Oi, pessoal, bom início de noite. Meu nome é Wagner, Wagner Palodetta, eu sou consultor financeiro aqui do Sebrae São Paulo. Hoje eu vou falar sobre administração do capital de giro. Quero cumprimentar a todos, né, desejar uma boa noite e fazer um teste. Vocês estão me ouvindo bem? Vocês estão recebendo aí o material, né? Eu tenho material, saiba administrar o capital de giro, horário de início às 18 horas. Ah, tá bem. Eu espero algumas respostas aqui positivas. Tá certo. Olha, a Maria Luísa, ela está aqui comigo, ela vai me ajudando também. Qualquer dificuldade, vocês sinalizem aqui no bate-papo, tá? No final a nossa conversa, ela vai demorar aproximadamente 1 hora. Nos últimos 15 minutos, 15 e 10, né? A gente abre aí um espaço para as perguntas. Então, vocês vão formulando perguntas, por favor, aí no bate-papo. No final da palestra, eu convido vocês também a participarem de uma pesquisa, tá? Que a Maria Luísa ela vai disponibilizar para vocês, tá bom? Então, bacana, pessoal. Eu vou começar fazendo uma síntese do que nós vamos conversar, né? Um apanhado aqui sobre o capital de giro e especificamente o que esse bate-papo que essa palestra aqui ela traz, tá? Então, o objetivo é orientar aos empreendedores sobre a necessidade de constante planejamento, a necessidade de constante planejamento, análise e a gestão do capital de giro, que é a nossa conversa, né, especificamente, tá? O conteúdo. Então, a composição do capital de giro, eu vou falar assim bem, né, no bate-papo mesmo sobre a composição do capital de giro, o que é o capital de giro, fonte de recursos para o capital de giro, né, os prazos, ciclo operacional, ciclo financeiro, vamos simular uma determinação, né, uma necessidade de capital de giro. Tá? Vou colocar aqui como exemplo um faturamento, esse ciclo operacional, o ciclo financeiro, e vamos determinar quanto precisa do ciclo, quanto precisa de dinheiro, né, nesses ciclos, no ciclo financeiro. Que vocês podem usar esse exemplo para identificar a necessidade na empresa de vocês. As ameaças e as melhorias que podem ser realizadas com alguns processos ao capital de giro das empresas. Então, esse vai ser o nosso norteador, tá? Eu vou falar sobre esses assuntos nesse espaço que nós temos agora. Bacana. Então, a definição de capital de giro. O capital de giro, em suma, é o valor, né, é o dinheiro que a gente precisa ter aí na empresa para as operações rotineiras, né, para o dia a dia. Então, o capital de giro é o capital necessário para financiar a continuidade das operações da empresa, como recursos para financiamento aos clientes nas vendas a prazo, os recursos para manter estoques, né, recursos para pagamentos aos fornecedores, a compra de matéria-prima ou mercadorias de revenda, pagamento de impostos, salários e demais custos e despesas operacionais. Ou seja, tudo, né, tudo que tem aí na empresa precisa desse capital de giro. Então, é bastante comum nós ouvirmos: puxa, eu comecei a empresa sem capital de giro. Está faltando capital de giro. Eu preciso de um financiamento para esse capital de giro. Então, essa é a definição, né? O capital de giro, ele é fundamental para a gestão da empresa, para a saúde financeira boa da empresa. Quem estiver aí participando e está pensando em montar um negócio ou está no início de um negócio, vocês vão perceber, né, como os empresários que já estão aí na batalha há um tempo, vão perceber quanto isso é importante, quanto isso faz falta. Porque simplesmente tudo é o capital de giro que banca, né? Então ele fala aí dos recursos de financiamento para clientes, as vendas a prazo, estoque, matéria-prima, imposto, despesas operacionais, funcionários, tudo, tá certo? Então, como é importante a capital de giro. E quando a empresa realiza os pagamentos aos seus fornecedores de bens ou serviços antes de receber dos clientes, então há uma necessidade de capital de giro maior, né? Então identifica-se claramente uma necessidade permanente de investimento de capital de giro. Ele precisa ser mais robusto. A relação volume de venda da empresa e a política de crédito está intimamente ligado, né? Porque quanto maior for o financiamento estendido aos clientes, a venda a prazo,
Então, divide-se aí em 30, 60, 90, divide em 10 vezes, maior é essa necessidade do capital de giro, porque é o dinheiro que precisa bancar, né, esse financiamento ao cliente. Na verdade, aqui, o grande, né, o grande objetivo aí da empresa é a gente conseguir equacionar bem esse volume de venda da empresa e essa política de crédito, né, para que a empresa não precise de um capital de giro muito elevado. Tá? Esse, né, parece simples, mas esse é o grande X da questão. Precisamos descobrir, né, como fazer isso. Tá? Então, essa é a relação que a gente pode terminar. Se tiver um volume, dependendo do volume de vendas, e se a política de crédito ela não for consistente, não for planejada, a empresa vai sofrer com isso. Vai precisar de mais capital de giro, vai precisar de mais dinheiro em caixa, na verdade, né, para sustentar a sua estrutura, tá? Né? Então, quando nós falamos em redução dessa dependência, o que deve ser buscado é o alinhamento desses prazos. Ou seja, eu analisar aí, eu como empresário, né, como o administrador financeiro, analisar o meu prazo de contas a receber e o meu prazo de contas a pagar. Porque sabemos que quanto menor for o prazo entre as entradas e saídas do capital, do recurso, também será menor a necessidade da empresa. Tá? Então, tentar diminuir, né, diminuir essa relação, esses prazos entre contas a pagar e a receber. E aqui, um pouquinho mais à frente, eu vou dar algumas dicas de como fazer isso, o que que impacta nisso, né? Porque às vezes alguns processos internos também que estão implantados na empresa, eles são importantes serem, é importante serem revistos, para diminuir isso, né, essa dependência, e possibilitar esse alinhamento entre esses prazos. Então, a questão é como calcular isso, né? Oh, beleza, né, Wagner? Eu sei que eu preciso fazer isso, mas eu quero algumas dicas, tá? Então, o objetivo aqui é a gente discutir o que deve ser pensado na hora de definir esse valor, o que interfere nesse cálculo, né? Vamos falar sobre isso. Então, considerar o estoque, né, a quantidade de estoque, compra desse estoque, como que eu estou formando meu estoque, qual que é o prazo médio que gira esse estoque, quanto tempo isso demora para ficar na minha empresa, são 6 meses, são 3 meses, é 1 mês, eu giro muito rápido, quanto que eu estou comprando, né, quanto que eu estou guardando, isso é fundamental sempre, permanentemente fazer uma análise. Nós temos aqui depois, nessas palestras online, terá um dia que nós falaremos sobre o controle de estoque. Então fiquem atentos, que é interessante vocês participarem, né? As palestras acontecem sempre neste horário, às 18 horas, tá? Então é bem bacana a participação. Vamos falar do estoque. Os clientes, né? A política de desconto, a política de crédito fornecida a esse cliente, o fornecedor. Então, negociação de prazo junto a esse fornecedor também será uma coisa de vital importância para a empresa, para sustentar, né, para fazer o alinhamento desses prazos. Tá? O tempo de reposição das mercadorias, né?